Fernando, hoje foste terceiro, mas a jornada foi para esquecer. O que é que aconteceu? É assim, ontem vinha muito bem, acho que até vinha na frente aos 50 km, salvo erro, pelas indicações que tenho. Ontem vinha na frente e não, pá, não, desde Góis não andava de moto, ia ser uma corrida complicada derivada ao físico, mas gosto deste terreno aqui, vinha-me a sentir bem e vinha a relar, nem vinha a arriscar praticamente nada mesmo. Aos 50 km vinha na frente, acho que começou uma moto aos 50 e qualquer coisa quilómetros a falhar. Foi até a assistência assim, não, vi logo que era o injetor ou a bomba da gasolina, foi tentar levá-la até ao fim, aos 83 km ela calou-se, não deu mesmo para andar mais e até demos por concluída a corrida. Depois os meus colegas decidiram para ir fazer um treinozinho, viemos hoje à PEC 2 fazer um treino para, pronto, para ver como é que estamos e sem arriscar muito, também arrancamos do último lugar e foi rolar até ao fim e até correu bem, vamos sempre sem sustos, sem arriscar nada e só para acabar mesmo e fazer um treinozinho. E olha, venha à próxima agora ao Algarve.